Oi, gente! Hoje eu vou falar de um assunto que muitas pessoas têm dúvidas sobre a escova progressiva, a selagem e o botox. Primeiramente, eu quero dizer, eu não sou metida. Meu namorado falou que no meu último vídeo eu tava muito metida, mas na verdade é que eu sou muito tímida. E às vezes, quando eu tô conversando assim, quando eu tô ensaiando na frente do espelho, alguma coisa, sai tudo certinho. Só que quando eu vou apertar o botãozinho pra gravar, eu já fico muito nervosa e sai tudo errado. Eu às vezes posso parecer metida, mas não sou. Lembrou a comunidade lá no Orkut. Parece metida, mas sou legal. Bom, pra quem não sabe, eu sou cabeleireira. A minha profissão exige muito conhecimento e pesquisa, e é isso que eu sempre faço. Eu pesquiso muito. Procuro estudar muito sobre cabelos. Por isso eu resolvi fazer esse vídeo, porque eu vi a necessidade das pessoas, que elas não sabem muito a diferença e não sabem muito o que alguns profissionais aplicam no cabelo delas. A primeira coisa que as pessoas me perguntam se eu faço, a selagem. Eu sempre falo, selagem e progressiva é a mesma coisa. O profissional que fala que a selagem trata o cabelo, ele tá mentindo. A selagem não trata cabelo. O próprio nome já diz, ela sela. Ela sela o cabelo, que é pra ficar um cabelo mais disciplinado, mais certinho. Mas é química do mesmo jeito. E se é química, não é tratamento. A progressiva, por exemplo. Existem as progressivas com formol e hoje em dia já existem as progressivas sem formol. A progressiva com formol, liberada pela Anvisa, a porcentagem de formol que é liberado não tem o poder de alisar o cabelo. Então, o que que a profissional faz? Ela altera o produto. E por isso que elas dão aquela toalhinha molhada para colocar no olho, que não adianta em nada. É por causa disso, porque a concentração de formol é muito forte. Se arder um pouquinho o olho ou o nariz, pode saber que tem formol. O que que ele faz? Ele entra na corrente sanguínea, ele pode causar várias complicações para a saúde. Eu abomino o formol, além da alergia que eu tenho, eu fico igual um sapo, sabe? Eu já fiz progressiva com formol no meu cabelo, já fui em salão para fazerem no meu cabelo. Então, se você quiser fazer um tratamento no seu cabelo, o formol não vai deixar você fazer esse tratamento. Sem contar que, para tirar a progressiva com formol, é só tesoura. Ele não evapora do cabelo, é só cortando. E o que que acontece? Quando as pessoas fazem a progressiva com formol, o cabelo fica lindo, fica brilhante, fica um espelho, fica maravilhoso. Só que depois que vai passando o tempo, ele vai perdendo aquele efeito dele de verniz, o fio vai ficando quebrado. Ele quebra, ele afina, porque ele tira a massa natural do cabelo. Então, pode ver que quem tem progressiva com formol, a raiz até aqui assim fica normal, as pontas do cabelo fica aquela coisa ralinha, sabe? Sem balanço, fica uma coisa horrível. Então, assim, fujam do formol, quem puder foge. Se você for no salão, arder um pouquinho o seu olho ou seu nariz, pode saber que tem formol. Mesmo a profissional falando, não tem formol. se arder o olho ou o nariz, tem sim. Eu não sou contra a escova progressiva, desde que não prejudique a saúde. O que as pessoas não entendem é que o cabelo não é um cabo de aço. Cabelo é muito frágil e o que você passar, você vai sofrer as consequências. Por isso que eu falo, você tem que saber muito o que você passa no seu cabelo. Eu acho que se as pessoas soubessem o perigo que o formol causa para a saúde, nem sonhariam em usar. Acho que a gente tem que focar mais é na saúde do cabelo e na nossa saúde. Porque que adianta a gente tem um cabelo lindo, maravilhoso, sendo que por dentro ele é podre. O correto, se você que faz progressiva, é pensar no seguinte: olha pro seu cabelo, vê, ele tá saudável? Se a resposta for sim, ótimo, você pode fazer progressiva. Se a resposta for não, o que que você tem que fazer? Tratar o seu cabelo antes de usar uma química.
antes de fazer a progressiva, antes de fazer qualquer química, você deve tratar seu cabelo deve estar saudável para depois você estragar ele um pouquinho. Então assim, acabaram os 3 meses, sua progressiva sem formol está saindo do seu cabelo, o que, que você deve fazer? Dá uma pausa e tratar esse cabelo. Eu vou falar um monte de vezes a palavra cabelo, porque não tem como fugir, né? Então, esquenta não. E depois que você for fazer outra progressiva, você vai tratar, repor a massa do seu cabelo de novo, deixar ele bonitinho para poder fazer progressivo de novo. O que muitas pessoas fazem, principalmente as loiras, é o quê? Fez luzes, fez mechas, descoloriu o cabelo, já marca uma progressiva que é para dar aquela maquiada. Tá super errado, super errado. Porque você vai sofrer a consequência lá na frente. Uma hora a casa cai. Isso é fato. Vai chegar uma hora que seu cabelo vai estar tão ruim que você vai querer raspar ele, cortar ele joãozinho. E olha que isso é muito comum. Vocês não têm noção o tanto de gente que é louca pra ir naquele beleza natural, naquelas coisas assim, porque não suporta mais o cabelo do jeito que tá. Por causa disso, porque detonou ele muito antes, em vez de tratar, deixar ele bonito, saudável, detonou pra sofrer as consequências lá na frente. Então assim, gente, eu acho que todo mundo deve focar na saúde. Foca na saúde. Beleza nenhuma compensa se você tiver com a saúde detonada, com o cabelo todo podre, não adianta nada, um cabelo aparentemente bonito. Sobre o Botox, muitas pessoas também fazem Botox e muitas profissionais fazem progressiva falando que é Botox, exatamente pelo que eu falei anteriormente. A progressiva, ela maqueia o cabelo, deixa ele com aparência bonita, então a profissional vai lá, aproveita, em vez de oferecer um tratamento, de explicar para a pessoa o que tá acontecendo com o cabelo, em vez de dar uma solução, não. A pessoa quer comodidade, a pessoa quer rapidez, né? E acaba metendo os pés pelas mãos. O Botox original é o Botox da L'Oréal. E ele tem esse nome de Botox por causa das seringas. Essas seringas são usadas com a finalidade disso somente, de medir o produto e aplicar no cabelo. Imitando o Botox de facial, de estética, colocaram o nome de Botox. Por quê? Faz a mesma coisa que é tratar. Então, o Botox capilar, ele devolve a massa que o cabelo perdeu em outras químicas, né? Então, o que acontece? O Botox, ele é feito para tratamento, ele não é usado chapinha nem nada. Se usou chapinha e não for cauterização, é progressiva. Então assim, fica de olho, não dá bobeira, porque tem muito profissional esperto que só quer pegar seu dinheiro. Cabelo é coisa muito séria, a gente sabe que cabelo é coisa muito séria. Assim, é autoestima da mulher mesmo. Se o cabelo tiver ruim, pode ser a roupa mais linda que você colocar, vai ficar ruim, você não vai gostar. Tudo o cabelo interfere. Então assim, cuida pra depois não ter consequências negativas. Foca na saúde. Se o seu cabelo estiver saudável, você pode fazer progressiva. Se ele não estiver saudável, trata antes, faz um tratamento. O melhor tratamento pro cabelo é o cronograma. Eu sempre bato nessa tecla. Cronograma capilar é o efeito mais eficaz de tratamento. Exige um pouco de paciência, mas vale muito a pena. Então, eu espero que eu tenha conseguido passar para vocês um pouco do que eu sei sobre esses 3 procedimentos. Se você gostou do vídeo, se você achou útil, espalhe para as amigas e dá um joinha aí que vai me ajudar muito. Eu espero que nos próximos vídeos eu consiga ser mais natural. Por enquanto está um pouco difícil, porque eu sou muito tímida, ainda falei isso. E é isso, até o próximo vídeo.